Fala aí, galerinha, beleza? Diego Proença falando aqui com vocês aqui mais uma vez aqui. Pessoal, 5 horas da manhã, 5h10 mais ou menos. Por isso que eu tô fazendo esse vídeo. Ó, paradinho, sabadão, rua sem movimento. Quem conhece essa avenida Emílio Bosco aqui, ó, sabe que isso aqui é um fervo. Pessoal, estamos aí na ilha. Estamos indo ali. O pesqueirão Anzol de Prata, em Campinas, o nosso amigo Thiago soltou umas peças top aí, pessoal. Muito bonita mesmo, de tilápia. As verdadeiras cacondense, tá? Da piscicultura São Luís, lá de Caconte, tá bom? E soltou umas panelas do Nelsinho também, pessoal. Uns pacu de 4, 5 quilos, de 3 a 5 quilos. Teve sacola que teve 2 peixes, deu mais de 4 quilos de peixe. Só pra vocês terem ideia. Eu tô indo pra pescar tilápia, tá? Tô indo lá pra pescar tilápia. Vamos ver como é que vai ser. Vamos ver o que vai dar hoje. Se vai dar bom ou se não vai dar bom. Estamos aí querendo que sim, que tem que ter bom. Hoje vai fazer um dia típico, bem calor. Na parte da tardezinha pode ser que chova, tá? Mas vamos lá, bora que bora. Pessoal, não deixe de se inscrever aí, tá? Deixar aquele like seu, beleza? Chegamos aí à casa de 7 mil inscritos, mas demorou pra caramba, pessoal. Estávamos ali na casa de 6.800, 6.900 e o pessoal não contribuía, tá bom? Lembrando que esse canal aqui, a arrecadação é para fazer obra social, então nos ajudem. Nos ajuda aí deixando seu comentário, comenta aí de onde você está assistindo, comenta aí o que você está achando das nossas pescarias, o que você vai achar dessa pescaria aí, se foi bom, se não foi bom, tá bom? Se você está vendo esse vídeo, diga alguma coisa, beleza? Então nos ajuda se inscrevendo no nosso canal, compartilhando com seus amigos que gostam de pescar tilápia, que gostam de pesca, beleza? E comenta aí, deixa seu like, isso ajuda bastante a divulgar o nosso canal, tá bom? Quanto mais arrecadação a gente tiver aí, mais obra social a gente faz. Eu já vou até deixar uma deixa. A monetização que a gente pega aí do canal, pessoal, não chega nem perto de quanto que a gente investe em obras sociais, em arrecadação aí que a gente faz, tá bom? Então bora que bora, vamos pro vídeo. Pessoal, ó o Lúcio já fazendo os trabalhos cedo, hein? Tá saindo peixe ali, hein? Lúcio pegou um, Gnome deve ter pegado umas 2, 3. Chico Tripa deve ter pegado umas também. Ali é o melhor ponto que tem. Só que eu cheguei tarde, né? Olha lá, foi pra água. Tá vendo? Ali pega, hein, pessoal. Ali tá moendo. Vou ficar aqui nesse pontinho aqui. Hoje tem vento norte. Vamos ver se vai pegar alguma coisa aqui. Aqui só bate se ventar forte. Tá com cara que vai ventar forte. Vambora, vamos ver. Fazer os trabalhos das massinhas aqui, vamos ver. Pescando fora de ponta, hein, pessoal. Mas vamos que vamos. Qualquer coisa, se sai peixe ali, eu vejo se eu mudo pra lá também. Olha lá, pessoal, o Gnome pegou mais uma. Show. Tá no óleo. Olha lá, mais uma ali, ó, seu Ari. Tá no sal, o Thiagão ajudou. Ali tá frenético, hein? Você tá doido. Os caras que estão passando aqui, se um cara tá pegando peixe, mano, fica aqui com o pé. Agora, eu vou começar a pescar lá no lado de novo. Quando o cara depois que pega peixe, na casa dele plantar a mulher
Olha lá, pessoal. Pescaria do Miguel. Meia diarinha. Isso aí, galera. Pesqueirãozão do prato, hein? Aí, ó. Olha. Ó. Olha o tamanho das frutas. Pode vir que tá moeda, hein? Salvou Pode vir, fritão. vem que tá moeda. Aí, pessoal, falei pra vocês que ia chover, ó. Agora deve ser umas 2 horas, 1 hora, um pouco. Tá chovendo. Começou a chuva agora. Tava prevista mesmo pra vir tarde. Chegou. Tô aqui dentro do carro. Peguei umas tilápia lá no lugar que eu tenho, o barranco é pequeno, que eu tô lá, o barranco é pequeno, então nem dá pra gravar, mas teve ação, peguei umas tilápia lá. Depois eu vou mostrar pra vocês aí o resultado da pescaria, peguei umas tilápia. Hoje o dia não foi muito bom não, mas bateu uns peixinhos aí, vou mostrar pra vocês. Ó o ventão que tá vindo agora com chuva, vindo embora, olha isso. Esse cara tá ali, esse cara é meio doido, hein? A vara de carbono, tô pescando lá debaixo da árvore lá. Não fico não, vou esperar. Esperar passar essa chuva aí, pessoal. Tá vindo vento forte, hein? Olha só a chuva, gente. Chovendo com força mesmo, hein? Tempestade mesmo, temporal. Você tá doido. Olha. Olha pra isso, olha aqui. Tudo molhado, carro tudo embaçado. Você tá doido. Olha o chuvão. Eita, chuvinha. Sabadão. Aí, galera, ó, pesqueirãozão de prata. Olha o tamanho da nave que o maluco pegou, ó. 6 quilos, galera, ó. Ó. Chapuleta de pacu. Uma semana pra passar. Aí sim. Top demais. É, rapaziada, vocês viram aí. Vocês viram aí, né? Que choveu pra caramba e ainda tá chovendo. Cheguei aqui em casa 6 e pouco agora. Mas rendeu, rendeu essas tilápia aí, ó. Bom, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tilápia, 8 tilápia. Beleza? Só as brutonas. Olha o tamanho dessas tilaponas. Só tilápia top. Ó, show. Isso aí, pessoal. Obrigado por ter assistido esse vídeo aí. Não foi dos bonzão, né? Por causa da chuva. Mas foi bom. Deu pra salvar aquele fritão. Aí, ó, lá fora, chovendo ainda. Choveu a tarde toda, pessoal. Fiquei muito tempo dentro do carro. Chuva muito forte. Vento forte. Mas deu bom. Deu pra salvar o fritão, tá bom. Salvamos o fritão, tá bom. É isso aí, pessoal. Deus abençoe e até o próximo vídeo aí, tá? Se Deus quiser. Se Deus quiser.